Salve, salve, galerinha! Beleza? Estamos passeando aí. Desculpa aí a balançada aí, porque eu... tô com o suporte errado aí. Tô na cidade de Rio Branco do Sul, no estado do Paraná. Tô passando aqui pelo complexo de... da fábrica de cimento Votorantim. Uma cidade, esse lugar aqui, viu? Uma cidade aqui. Muito, muito, muito grande. Fica aqui uns 60, 40 quilômetros, acho, de Curitiba. É, muito movimento de caminhão nessa região. O caminhão carrega calcário, carrega cimento. Tem uma movimentação enorme de caminhões aí. A gente daqui a pouquinho vai pegar ali a rodovia dos minérios. E a rodovia que está para ser duplicada. Epa, não deu. E essa fábrica aqui é uma das maiores fábricas de cimento aqui do, eu, se eu não me engano, acho que do Paraná, viu? É um complexo grande demais na cidade de Rio Branco do Sul. Esse asfalto aí, ele é feito de concreto, né? Foi feito pela fábrica mesmo, concreto usinado. E tem um movimento muito grande de caminhão por aqui. Grande demais. Unidade Rio Branco. Fábrica de concreto, fábrica de cimento, né? Fábrica aí da Votorantim Cimentos. Do seu Antônio Hermínio de Moraes. Que é a entrada, muito caminhão para cá. É um movimento enorme. Essa rodovia que vem pra cá é a chamada Rodovia dos Minérios. Ela tá em processo de duplicação depois de muitos anos. Uma rodovia que causa muita morte. Uma rodovia muito perigosa. E agora, depois de muitos anos, aí foi aprovada aí a duplicação da pista. Tem muitas cruzes, né? O pessoal coloca aí no longo da rodovia, simbolizando as mortes das pessoas que já morreram no trânsito aí, nessa rodovia, por ser uma rodovia simples. Tem um tráfego de caminhão muito grande, muito pesado, e onde gera a impaciência das pessoas de ficar atrás de caminhões pesados, e daí vem a ultrapassagem de risco e onde causa os grandes acidentes. Então tudo é culpa do próprio ser humano mesmo, por ser uma pista, uma pista simples, né? Não estamos ainda na parte da rodovia efetivamente. Meu para-brisa tá meio sujo, gente. O vídeo vai ficar uma porcaria, viu? Mas eu queria gravar para vocês aqui, mostrar um pouquinho. Deixa eu dar uma ver se consigo dar uma limpada aqui. Aqui tem muito pó, viu? Muito pó. Quem mora aqui sabe do que eu tô falando. Muito pó pra cá. Até as casas aí, elas são toda tomada pelo pó aí. O vídeo vai balançar um pouquinho, gente, porque eu não trouxe meu suporte certo, entendeu? É um lugar definitivamente muito envolvido com caminhões. Tem trânsito de caminhão pesado aqui o tempo todo, por toda a rodovia, por todos os cantos, devido à grande extração de minério, calcário, que vai calcário aqui para muitas fazendas do Brasil inteiro, cimento. Então é um lugar de trânsito de caminhão muito grande. Tem várias fábricas de cal,
esse lugar chama-se mesmo minério, né? E é o forte é esses minérios mesmo aí que o pessoal só trabalha. Tem muito cebolão, esses caminhões aí, ó. Esse formato de tanque aí, parece um tanque, pra quem não conhece, que carrega o cimento, o cal, né? É uma rodovia que tem várias cidades aí que liga Curitiba, que é Rio Branco do Sul, Itapiruçu, Doutor Ulisses, Cerro Azul, Tranqueira, Almirante Tamandaré. Então transita por uma fábrica de calcário aí, ó. Vocês podem ver que ela emite muito pó. Eu trabalhei aqui, quando eu era policial eu trabalhei aqui em Rio Branco, trabalhei em Cerro Azul, trabalhei em Doutor Ulisses, trabalhei em Itapiruçu. Conheço muito bem esse lugar, conheço cada canto, não mudou praticamente nada aí. Faz muitos anos que eu não venho pra cá, mas não mudou nada. Tem uma boa parte da minha vida, da minha história, nesses lugares aqui. Ó, uma cruz aí. Mais adiante lá, tem uma sequência muito grande de várias cruzes ao longo da rodovia. Aqui já morreu muita gente, inclusive tem uns lugares que fizeram até umas capelas aí. Pessoas importantes daí, pessoas de famílias ricas, deixaram suas vidas aí na estrada aí. A rodovia aqui tem poucos pontos de ultrapassagem, como vocês podem observar aí, ó. O trânsito de caminhões é muito grande, a impaciência das pessoas é muito grande, maior ainda. E aonde gera ultrapassagem desses veículos de automóveis e acaba causando muito acidente. Porque são muito pouco os pontos de ultrapassagem. E as pessoas têm uma ganância pelo tempo, né? E acaba vendo se dando muito acidente nessa rodovia aí. Ela está em processo de duplicação. Não sei se vai melhorar ou piorar, porque o ser humano, quanto melhor for a rodovia, parece que mais eles se matam, né? Mas no meu tempo não era tanto trânsito assim. Hoje é um sábado, né? E já tá, e ainda tem trânsito. São diversas cruzes e mortes. É uma verdadeira rodovia da morte. Isso causado pelos próprios humanos, né? Os motoristas aí que imprudência. Sinalização bastante falha, sem pouca fiscalização, deficiente em tudo, encostamento, tudo. Muita fábrica de calcário. É um lugar que já foi muito violento. Hoje está um pouco mais calmo, mas era um lugar que se matava por qualquer um, por qualquer coisa, morria por qualquer coisa. Itapiruçu, Rio Branco, Cerro Azul, essas regiões eram. Hoje está um pouco mais tranquilo, mas ainda tem muitos problemas. Mas era uma região que de muita violência aí para trás. Então, e ela, como ela tem muito, muito pouco espaço para ultrapassagem e trânsito muito grande, ela, as pessoas forçam muito a ultrapassagem e acaba se envolvendo em acidentes graves aí com mortes. Rodovia dos Minérios, estado do Paraná, cidade de Rio Branco do Sul. Uma cidade que é muito envolvida aí com a extração de minérios, calcário, cimento. Como vocês viram lá, a fábrica de cimento de Votorantim. Tem diversos fábrica de calcário, forno de cal. E é uma região bastante desenvolvida também, assim, nessa questão industrial aí. Mas abandonada pelo poder público, pelo que eu notei, muito, praticamente não mudou nada de 30 anos atrás.
continua sendo as mesmas coisas aí. Tá bom, galera? Um abraço aí só pra vocês conhecerem um pouquinho. Eu tô de carro, não tô de caminhão. Tô dando uma passeada aí. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Valeu, galera. Ó as cruzes aí, gente, que eu falei pra vocês. Ó, ó o outro lado lá, ó. Representando as mortes. Não necessariamente que foram aqui. Não, mas vai ter quilômetros aí já de cruz. Eu comecei a filmar aqui no final, aí na beirada da estrada, ó. Olha. Dos dois lados. Ó. Ó. Não necessariamente que foi aqui nesse ponto, né? Mas é em toda a rodovia, ó. Aqui mais, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ó, nove, dez, onze, doze. São milhares de pessoas, centenas de pessoas, né, que morreram aí nessa rodovia. Aqui, ó, na curva, mais três. Ali, ó, aí tem um capacete de moto em cima da cruz, ó, representando. Do outro lado lá tem mais também. Mais um aqui. Vocês veem que a rodovia realmente é muito perigosa. Não, é que eu filmei só agora, vai assim... Tem, acho que uns 3 ou 4 quilômetros dessas cruzes assim, disposta ao longo da rodovia aí, representando a morte das pessoas da rodovia. É complicado, viu? Rodovia dos Minérios.